As esmeraldas do caos estão aí, né? Mal posso esperar pra conseguir a minha esmeralda. Sonic, você precisa mesmo ficar em pé aí? Aí, ainda supera as companhias aéreas Frontier, não é? Tails? Amy? Parece que fui o único que saiu dessa. Ou seja lá o que for. Esses tapadores! Ô, louco! Uma garota de anime! Você precisa ir embora. O quê? Não esteja aqui. Ok, eu não quero estar aqui mesmo. Então vá embora. Eu irei, só me diz como. Eu não preciso te contar nada. Você é meu inimigo. Por quê? Porque você tá causando violência. Ele que me atacou! Você me dá nojo. Ah, vou mostrar pra ela quem tá causando violência. Nha! Vem aqui, ô, sua vadia pontuda! Violência clássica. Cara, eu me pergunto que porra tá acontecendo. Amy! Consegue me ouvir, Amy? Amy, como é que eu faço pra sair? Eu odeio esse lugar! Agora não é a hora pra estar em um orbe misterioso, Amy! Eu não posso fazer mais nada. Será que essa ilha consegue ficar pior? Amigo da vadia pontuda? Au! Então, as chances contra mim são impossíveis. Eu vou precisar de um jeito de arrumar mais poder se eu quiser derrotar uma coisa dessa. Tipo, como é que eu vou fazer pra arrumar poder num lugar assim? Nossa, ainda bem que todas as esmeraldas do caos estavam aqui. Tá bom, agora onde é que tá aquela vadia dentuda? O quê? Ah, não. Não vai falar que isso é coisa do Robotnik. Não me diz que ele tá aqui também. Por que eu ainda não saí daqui? Me tire daqui! Não posso removê-lo com segurança desse cyberespaço. Você está no blockchain. O quê? Blockchain são livros digitais e imutáveis distribuídos entre nós pela rede do Starlink do Elon Musk. O quê? Aí, você! Já tô de saco cheio dessa sua cara de evangelho do caralho, viu? Hora das esmeraldas fodas! Ah, é! Eu posso sentir a violência correndo nas minhas veias! Foda-se, eu sei o que fazer.